Corra é o filme que irá passar em domingo maior essa semana. Fala galera, beleza? Eu sou o Den. Galera, esse filme Corra é bem interessante. O roteiro desse filme é genial. O filme não é um terror clichê, é mais um suspense. E o ponto forte desse filme é a crítica social. Surpreendente, original, único, chocante. Esses serão os adjetivos que ficará na sua mente após assistir Corra. Um excelente filme que fica entre o terror, o suspense e um pouquinho, bem pouquinho mesmo, de comédia. O filme tem um equilíbrio perfeito, poucas vezes visto no mundo do cinema. O início do filme dá muitas pistas de como o filme vai ser. É uma mistura de suspense, mistério e até mesmo bom humor, que no início é representado pela música, que dá um tom bem interessante à cena. O casal Rose e Chris visitam os pais dela pela primeira vez. Rose é branca e Chris é um fotógrafo negro, e quando chegam à rica propriedade da família de Rose, descobre que os funcionários, todos negros, demonstram um comportamento bastante estranho. E galera, Corra simplesmente é sensacional. A atuação de Daniel Kaluuya me deixou sem palavras. O suspense é ótimo, o roteiro é muito bom. O uso do olhar dos personagens é uma obra de arte. O diretor Jordan Peele mandou muito bem e fez sua estreia como diretor com esse filme de terror e suspense, que foi aclamado pela crítica e foi sucesso de bilheteria. Ele recebeu inúmeros elogios, incluindo o Oscar de melhor roteiro original. E ele vai estar passando no domingo maior dessa semana. E se você gostou desse vídeo, não se esqueça de curtir e se inscrever no canal. Seu joinha e sua inscrição me ajuda muito, pois o YouTube entende que o vídeo é interessante e divulga o vídeo para mais pessoas. Então essa é uma ótima forma de você me ajudar e não custa nada. Então é isso, galera. Fui!